Pra quem não me conhece, eu sou a senhorita Adam. E eu fui convocada para dar aula aqui porque essa turma anda muito bagunceira. Então vamos pra aula. Eu quero saber aqui quem fez a lição de casa. Eu fiz e o Vicente não fez. Ô, professora, olha ele ali. Léo, you shady bitch. Ganhou um ponto.